E Maradona, pata, pata, borracha, rabia. Vamos a decir que sufre. Rossi Oliver estaba a chat demasiado. Eso Bolívar estaba a mirar fútbol, a televisión, a rabia, pasa a sufre. Dos guantas. Imagen han día sucedido, pasa en el canal, en la televisión, rondo mundo. ¿Qué te pasa, Maradona? Y un adoro de Beach Channels ranking para tren, primer torneo internacional. Ranking de Turluna de Beach Tennis a todo lugar fin de semana Eagle Beach. Un adorno usa ranking para un buen training. Ahora nos tiene más gente para sobre nada preparando para el International Event. Este último ranking, otra luna, cuatro, tres semanas más, nos tiene International. Tour gente ahí para practice, the last practice round. El ranking está importante para estar participando o tour gente por un medio internacional? Tour gente por un medio, está aparte. Het is apart, maar dat is gewoon een training. En na fin de jaren, na december, nog steeds King en Queen of the Beach. Want de tour en ranking, exactly, exactly. En tot december is het eigenlijk de big day bij ranking events. Want dat is gewoon een ranking apart. En dat is ook leuk. Maar international, dat is een tour heen. Dat is totalmente apart. O que nós estamos esperando aqui de internacional do sol? Esperando grande, mais grande, ano para ano. Sim, está incrível. A inscrição está bem cada dia. Nós temos 4, 40, 50 participantes. Hope gente de Itália, ano aqui. Sim, passou para ano passado, que passa. Evento, está para promote. Hope na Itália. Echt, hope mais. Passou para nós ganhar award para best event of the year. Então, nós estamos esperando 200 gente de Itália. Anja aqui, hopi mais de anja. Mais que o Brasil andou? Não. Brasil? 500. Brasil tem 500? Não, tu está participador, não? Mas não está bem, não está, não sabe, ungefer 250 participadores de Brasil, mas não está bem com sua família, com amigo, não, então, está echt um coisa grande para a gente de Brasil. Ou se nos papios de Holanda, Alemanha, também está de uma dona aí passando, não tem aí? Exactly, não tem, mas o Beach Tennis não está assim grande na Holanda. Então nós temos gente de Holanda, mas o mais grande na Itália. Na Itália não tem, nós temos 200.000 participadores. Nós somos participadores de Beach Tennis, gente de Hunga Beach Tennis. Então, já, isso é um big market. Venezuela também, você tem uma dona também, não tem aí? Sim, Venezuela também não tem seu problema na Venezuela, mas toch, nós esperamos 50, 60 gente de Venezuela, participador. Então, toch, tem um grupo muito grande e um grupo com ambiente e etc. Nós estamos muito felizes também. Quanto corto vai trazer aqui? Tu não pode trazer extra corto? Sim, mas nós não temos espaço, nós não temos space, Cadochi. Então, nós estamos bem. Então, o que nós fazemos aqui? Nós temos 32 canchas, mas no ano passado, 2 canchas mais, mas nós também põe mais luz. Então, nós prosseguimos à noite. Então, por exemplo, a IS está um de nossos sponsors e nós ajudamos a roupa com luz. Nós temos light towers, então, agora também à noite, full beach, na Eagle Beach, está com luz. Com luz? Sim. Está com mani, mani Pasco. Sim, torneio internacional de beach tennis, um dia mais, vamos ver aqui live na ATV.